Quem vive no primeiro mundo tem vergonha de ser brasileiro. A corrupção existe em todo lugar. Mas em países desenvolvidos, a mídia é proibida de defender bandidos. O Brasil é o campeão mundial de recursos naturais. Mas, infelizmente, é também o primeiro lugar em banditismo. O povo brasileiro deve se unir e destruir a imprensa que protege ladrões e até alguns já condenados, como o ex-presidente Lula da Silva. No Brasil, para defender bandidos, a mídia quer acabar com a justiça. Liberdade de imprensa é benéfico, mas libertinagem? Jamais. Jamais mesmo.